O mundo conheceu o ditador. Sit down. Your time will come. My president. Mas o mundo nunca o viu em privado. Forgive me. I have nothing to forgive you. A família. Os elementos do regime. When you are off. Os métodos de afirmação do poder. Fire. The only comment I will make about the death of the sons is that it's a great day for the Iraqi people. A vida secreta de Saddam, como nunca ninguém viu. We must protect the dynasty. Casa de Saddam. Estreia hoje à noite no TV Séries.